É com o som do berrante e a orquestra Viola Divina que os carreiros e seus familiares se reúnem agora para a tradicional Queima do Alho, um evento característico que marca a jornada dos carreiros que cortam o seu destino até a chegada do local onde vai acontecer a cavalgada de abertura da Expo Sul. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Com a música sertaneja raiz que contagia a todos, estamos aqui com o seu Ari Torremocha, que é um dos organizadores da cavalgada e pode nos falar o que é esta Queima do Alho, seu Ari. A Queima do Alho já é uma festa tradicional. É a festa é a chegada dos carros de boi que vem de Poxoréu, Jaridoro e diversas regiões aqui da região de Poxoréu. É a chegada deles aqui, então faça a confraternização para eles. E ela já se foi feita há 8 anos, 10 anos atrás, todo ano. Então ela já é um começo de cavalgada. É um trabalho que a gente tem, mas é com satisfação que fazemos isso. Agora eles ficam aqui reunidos, aguardando o próximo dia, o dia que vão colocar novamente o carro de boi na estrada até a sua chegada no antigo aeroporto, o local marcado para a saída da cavalgada que abre a Expo Sul.